A escola já com o ratão fez isto, sim senhora. Cavaleiros Templários, aqui um tabuleiro, uma pomba.
bonito. Por aqui. Talvez no regresso venha por ali. Ali por aquele coisa. Agora vou por aqui. Meter por aqui, vem ali viaturas. Não quero causar problemas. Conseguem ler isto? Talhos Fernando. Espero que consigam. São ali. Hello.
Ups. Tão estreitinho que isto está. Tão estreito. Não acham?
triste. Gentinha. Thank you.